Hoje, dia 25 de julho, estamos aí fazendo um pedal batizado de Cris, hein? Cris, primeiro pedal dela, de muitos, muitos virão. É isso aí, dia 25 de julho de 2021, grava essa data. Ano que vem, ela estará pedalando para muito longe, hein? Vamos que vamos. E aí, Cris? Vambora!